Boa noite, Brasil e ouvintes da Jovem Pan. E na véspera da Super Quarta, quando tem decisão de juros do Brasil e dos Estados Unidos, o nosso lindo Torinho perdeu a batalha contra o urso chato, apanhou e o Ibovespa caiu. Uma das razões para a queda do nosso índice hoje foi o forte tombo no preço do barril de petróleo, que mergulhou 3,5% e derrubou as ações da Petrobras. Os investidores temem que a desaceleração da economia global diminua a demanda por petróleo e também temem que os membros do cartel da OPEP mais não cumpram os cortes na produção de petróleo prometidos semana passada. Banco do Brasil foi a pior ação do índice hoje. Afundou 3,5% também, depois que o Lula disse que a função dos bancos públicos é liberar empréstimos para os estados. Nem o IPCA, a inflação oficial do Brasil, que veio mais fraca hoje, deu alento para nossa bolsa. Mas isso derrubou os juros futuros, porque o mercado começou a considerar que o Banco Central deve alongar o ciclo de corte de juros para baixo de 9. Mas com isso, o dólar subiu 0,6% e terminou valendo R$ 4,96. No fim do dia, o Ibovespa B3 terminou com 0,4% de queda aos 126.400 pontos. Eu sou Pablo, diretamente de Buenos Aires. Boa noite. Fechamento Touro de Ouro com Pablo Spayer.